Amado Filho de Deus, esta noite nos colocamos sob a poderosa sombra do Todo-Poderoso, aquele que trava batalhas que nossos olhos não podem ver. O próprio Senhor se levanta para guerrear contra todo poder maligno que se ergueu contra você. Todo ataque demoníaco, toda flecha de feitiçaria, todo espírito de Jezabel, toda jaula espiritual e todo plano satânico cairá esta noite em nome de Jesus Cristo. Deus nunca perdeu uma batalha e não começará com você. Quando Ele luta, luta para vencer, e quando Ele fala, os céus obedecem. Você não está sozinho. O exército do céu está com você esta noite. Agora mesmo, declare nos comentários abaixo: Deus lutará por mim e eu terei a vitória em nome de Jesus. Digite com fé e em concordância, pois enquanto você declara, anjos se movem a seu favor. Comecemos a oração agora. Ó Senhor dos Exércitos, Comandante dos Exércitos Celestiais, levanta-te e dispersa todo inimigo que declarou guerra contra o teu povo. Erguemos nossas vozes diante do teu trono e invocamos o precioso sangue de Jesus sobre cada lar, cada alma, cada destino sob ataque esta noite. Deus poderoso, tu disseste em Êxodo 14:14, o Senhor lutará por vós, e vós vos calareis. Então, nós nos calamos, mas liberamos nossa fé, sabendo que tu estás derrubando toda a mão maligna estendida contra nós. Pai, levanta-te em teu fogo. Que toda emboscada espiritual seja exposta. Que toda maldição oculta seja descoberta. Toda palavra proferida em lugares escuros contra teus filhos, ordenamos que se volte contra quem enviou em nome de Jesus. Todo altar de feitiçaria que carrega nosso nome, enviamos o fogo do Espírito Santo para queimá-lo até as cinzas. Senhor, tu disseste em Deuteronômio 33:27, o Deus eterno é o teu refúgio, e por baixo de ti estão os braços eternos. Ele expulsará o inimigo de diante de ti. Então agora, ó Deus, expulsa todo inimigo, o visível e o invisível. Expulsa as redes de feitiçaria, os vigias demoníacos e os espiões espirituais enviados contra nossas vidas. Pelo teu poder, quebra toda maldição geracional e padrão demoníaco que se repete em nossa linhagem. Todo espírito de Jezabel tentando controlar, manipular e destruir destinos, nós te lançamos por terra. Todo espírito de Piton que sufoca a vida de oração, solta o teu domínio agora, em nome de Jesus. Toda a aliança marinha que roubou a paz, decretamos uma desconexão divina pelo sangue de Jesus. Todo sonho mau, toda troca satânica, todo espírito imundo de monitoramento seja destruído pelo fogo. Pai, tu és o homem de guerra, o Deus que troveja do céu. Que teu relâmpago atinja toda a fundação satânica. Que tua voz brame contra os inimigos de teus filhos. Pois tu declaraste em Naum 1:9, a aflição não se levantará pela segunda vez. Nós nos firmamos nessa promessa, ó Deus. Os mesmos ataques não retornarão. Os mesmos demónios não revisitarão. A mesma enfermidade não reaparecerá. Os mesmos fracassos não se repetirão. Ó Senhor, levanta-te e que teus inimigos sejam dispersos. Que aqueles que odeiam o teu povo fujam da tua presença. Liberamos as flechas do juízo divino contra todo espírito de atraso, confusão e estagnação. Anulamos todo o verdito satânico. E ordenamos que a vitória se manifeste agora, no nome poderoso de Jesus. Pai, envia teus anjos de guerra, Miguel, Gabriel e a hoste celestial, para lutar no reino espiritual. Que haja trovão no acampamento do inimigo. Que haja confusão em sua comunicação. Que haja paralisia em suas operações. Decretamos a reversão divina. Toda maldição retorna ao seu remetente. Todo plano do ímpio é destruído antes que se manifeste. Todo demoníaco que tocou no que nos pertence, solte e fuja agora pelo sangue de Jesus. Senhor, como lutaste por Israel, luta por nós esta noite. Como livraste Daniel dos leões, livra-nos das armadilhas demoníacas. Como fechaste a boca da serpente no Éden através da semente da mulher, esmaga a cabeça de todo espírito de serpente que trabalha contra nós. Erguemos nossas mãos e declaramos: a batalha pertence ao Senhor, e a vitória pertence a seus filhos.
Que nossos nomes sejam escritos no livro do livramento divino esta noite. Que nossas vidas sejam seladas no sangue do Cordeiro. Que nossos inimigos testemunhem nossa ascensão e que a glória de Deus silencie suas acusações. Porque cremos, declaramos, Deus está lutando por mim e nenhum poder pode se opor a mim. Pai Celestial, erguemos nossas vozes como teus filhos e filhas, cobertos pelo sangue de Jesus, em pé em sol sagrado, vestidos com tua armadura de luz. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. E toda língua que se levantar contra nós em juízo, nós agora a condenamos. Decretamos que as batalhas do Espírito, os conflitos da alma e as flechas do inimigo são derrotados neste exato momento pelo fogo do Deus vivo. Ó Senhor, falamos aos reinos invisíveis. Que haja vitória. Ordenamos que a luz brilhe onde a escuridão tentou se esconder. Decretamos paz onde havia tumulto. E ordenamos a ordem divina onde a confusão reinou. Toda a agenda demoníaca, todo espírito de feitiçaria, toda serpente antiga que se enrolou em torno de destinos, nós a cortamos pela espada do Espírito. Senhor Jesus, Tu és o poderoso libertador, o leão da tribo de Judá, ruge contra os poderes que rugiram contra nós. Que os tronos da iniquidade caiam. Que os governantes das trevas tremam. Que os planos escritos em pergaminhos satânicos sejam apagados pelo sangue do Cordeiro. Tua palavra declara em Isaías 49, 25, pois eu contenderei com aqueles que contendem contigo, e salvarei os teus filhos. Pai, contende com os espíritos que contendem com a nossa paz. Luta contra os governantes invisíveis que guerreiam contra o nosso progresso. Que o espírito de estagnação, atraso e retrocesso seja permanentemente quebrado. E novamente, tua palavra diz em Miqueias 5:9, a tua mão se levantará contra os teus adversários, e todos os teus inimigos serão exterminados. Ó Senhor, levanta nossas mãos em poder esta noite. Que todo adversário que se opôs ao nosso propósito seja exterminado. Cortado da influência, cortado do acesso, cortado da vitória. Decretamos e declaramos pela autoridade do nome de Jesus Cristo que toda a rede demoníaca que monitora nosso progresso é dispersa por confusão divina. Todo espelho maligno que reflete nossa imagem em pactos de feitiçaria é estilhaçado sem reparo. Todo portão satânico que bloqueia nosso destino se abre agora pela força do fogo celestial. Ó Deus, levanta-te e estabelece-nos em domínio divino. Não seremos mais vítimas. Somos vitoriosos. Não nos curvaremos mais sob a opressão. Erguemo-nos em autoridade do reino. O mesmo poder que ressuscitou Jesus dos mortos agora vivifica nossas vidas, nossas famílias, nossas finanças e nosso destino. Pai, que a unção da restauração divina caia agora. Tudo o que foi roubado, atrasado, enterrado ou enjaulado, que seja liberado de volta 7 vezes mais. Todo altar que carrega nosso nome injustamente, nós o substituímos pelo altar de Jesus Cristo. Toda voz que clama maldições, seja silenciada pelo sangue que fala coisas melhores. Decretamos esta noite que nossos inimigos tropeçarão e cairão. Pois o Salmo 27:2 diz, quando os malfeitores vieram contra mim para devorar minha carne, meus inimigos e adversários, eles tropeçaram e caíram. Que esse seja o nosso testemunho, Senhor. Que nossos inimigos caiam em suas próprias covas. Que suas armadilhas se voltem contra eles. Que todo feitiço de bruxaria seja revertido, toda tempestade demoníaca seja acalmada e toda maldição se transforme em uma bênção divina. Permanecemos firmes e declaramos, somos intocáveis. Somos inabaláveis. Somos vitoriosos em Cristo. O sangue de Jesus sela nossa vitória. O fogo do Espírito Santo nos cerca. A voz do Senhor vai adiante de nós, e nenhum poder maligno pode prevalecer. Senhor, esta noite anunciamos vitória total. Vitória nos céus, vitória na terra e vitória debaixo da terra. Vencemos pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do nosso testemunho. E esse testemunho é este: Deus lutou por nós e estamos livres. Ó Senhor dos Exércitos, poderoso comandante dos exércitos celestiais, convocamos teus santos guerreiros esta noite,
que os anjos de batalha desçam neste momento e se posicionem contra todo poder demoníaco que cercou teu povo. Senhor, libera as espadas flamejantes de tua hoste celestial. Que eles cortem toda corrente invisível, toda corda espiritual, todo laço oculto armado contra nós. Pai, como está escrito no Salmo 103, 20, bendizei ao Senhor, vós, os seus anjos, poderosos em força, que cumpris as suas ordens, obedecendo à voz da sua palavra. Esta noite, ó Deus, que tua palavra seja liberada na atmosfera, e que os anjos se movam rapidamente para cumpri-la. Que eles guerreiem por cada família, cada crente, cada alma que clama por livramento. Que eles derrubem os tronos das trevas que operaram em segredo. Em nome de Jesus Cristo, convocamos os anjos designados ao nosso destino. Anjos de livramento, anjos de fogo, anjos de restauração. Tomem suas posições. Fiquem de guarda nos portões de nossos lares, nossas mentes e nossas vitórias. Onde quer que o inimigo tenha lançado seu ataque, que os exércitos do céu lancem um contra-ataque divino. Que as flechas do Senhor encontrem seus alvos no acampamento dos ímpios. Pai, tu disseste em 2 Reis 19h35, naquela noite, o anjo do Senhor saiu e matou 185.000 homens no acampamento dos assírios. Ó Senhor, envia esse mesmo poder angelical para a nossa situação. Que todo exército demoníaco que se reuniu contra nossas vidas seja totalmente destruído. Que os assírios de nossa geração, as forças da feitiçaria, manipulação e cativeiro geracional, caiam sob a espada de teus anjos. Que a atmosfera ao nosso redor mude agora mesmo. Que todo vento demoníaco seja silenciado. Que toda presença maligna seja expulsa pelo fogo da pureza divina. Espírito Santo, enche este espaço com a presença da hoste celestial. Que o anjo do Senhor acampe ao redor daqueles que te temem, e que ele livre o teu povo de todo ataque. Todo altar das trevas que invocou espíritos contra nossos nomes, seja cercado por fogo angelical. Toda a aliança feita por nossos ancestrais com espíritos imundos, seja despedaçada pela espada do Senhor. Todo acordo demoníaco seja anulado pelo sangue de Jesus. Pai, libera os anjos que destroem registros satânicos, aqueles que rasgam os decretos escritos do inferno. No Espírito, vemos carruagens celestiais descendo. Vemos anjos vestidos de fogo, movendo-se através dos territórios de cativeiro. Eles estão entrando nos lares, quebrando correntes, silenciando espíritos atormentadores e ordenando que poderes imundos fujam. Ó Deus, que haja um confronto angelical contra toda a força que roubou a paz de teus filhos. Senhor, abre os olhos do teu povo para ver que aqueles que estão conosco são maiores do que aqueles que estão contra nós. A montanha ao nosso redor está cheia de carruagens de fogo, e tua presença vai adiante de nós como uma chama consumidora. Nenhum feitiço, nenhuma maldição, nenhum encantamento, nenhuma bruxaria pode resistir à autoridade do sangue de Jesus e ao fogo de teus anjos. Declaramos que os céus estão em movimento. Declaramos que as fortalezas demoníacas estão desmoronando. Declaramos que as jaulas espirituais estão se abrindo e os destinos estão sendo liberados. Que os anjos da provisão nos encontrem agora, trazendo portas abertas, favor e oportunidades divinas. Que os anjos da cura toquem todo corpo aflito. Que os anjos da guerra atinjam toda corrente demoníaca forjada contra nosso progresso. Ó Senhor, tu disseste no Salmo 34, 7, o anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Então, agora decretamos que o livramento está aqui. Decretamos que o anjo do Senhor cerca nossas famílias. Decretamos que nossos inimigos caem em suas próprias armadilhas. Que haja trovão no acampamento do inimigo. Que haja fogo santo nos lugares onde a escuridão se reuniu. Que os anjos de Deus assegurem nossos nomes no livro da vitória. Que nossos inimigos vejam o poder do Senhor e tremam. Ó Deus, nós te damos louvor porque tu lutas por nós, não como os homens lutam, mas com os exércitos do céu. Tu envias vento e chama, relâmpago e trovão, e livras o teu povo com tua mão forte. Agradecemos porque a assistência angelical está ativa agora mesmo. Agradecemos porque as correntes estão caindo, as mentes estão se clareando,
os fardos estão sendo levantados e o medo está fugindo. Proclamamos: os exércitos do céu lutam por mim. O sangue de Jesus me cobre, e nenhum poder das trevas prevalecerá. Toda a operação demoníaca está paralisada. Todo mensageiro satânico é silenciado. Todo poder de feitiçaria desmorona sob o juízo divino. A vitória está selada no sangue do Cordeiro, e permanecemos firmes sabendo que nosso socorro veio do alto. Pai, que o anjo do Senhor vá adiante de nós enquanto dormimos, quando nos levantamos, quando andamos e quando falamos. Que nenhum mal se aproxime de nossa morada. Que as espadas dos anjos guardem as portas de nossos corações, nossos lares e nossos destinos. Em nome de Jesus Cristo, decretamos esta noite: o céu está lutando por nós e não seremos abalados. Pai Celestial, erguemos nossas mãos em vitória. Estamos no campo de batalha da fé, mas a guerra já foi vencida pelo sangue de Jesus Cristo. A cruz falou de uma vez por todas, toda maldição quebrada, toda corrente despedaçada, toda a agenda demoníaca cancelada para sempre. Agora, na autoridade dessa obra consumada, liberamos a voz da profecia sobre cada situação, cada lar, cada destino que ouve esta oração. Ó Senhor, decretamos esta noite que nossa vitória é irreversível. Todo plano do ímpio é anulado. Todo altar demoníaco perde seu poder. Todo sacerdote satânico que invoca nossos nomes recebe o silêncio divino. Ordenamos confusão em toda a rede de feitiçaria. Decretamos o colapso total de todas as linhas de comunicação demoníacas. Em Jó 22:28, tu disseste: também decretarás algo, e te será estabelecido, e a luz brilhará sobre os teus caminhos. Então, decretamos e declaramos agora, que a luz de Deus brilhe sobre nossos caminhos. Que o fogo do Espírito Santo queime em todo caminho de escuridão. Que as chamas angelicais cerquem nossas vidas como um muro de proteção divina. Toda mão maligna estendida em nossa direção seca em nome de Jesus. Profetizamos contra o reino das trevas: vocês não prosperarão. Profetizamos contra os espíritos de feitiçaria: seus altares estão demolidos. Profetizamos contra os espíritos marinhos: suas águas são secas pelo fogo de Deus. Profetizamos contra todo espírito de Piton e Jezabel: sua manipulação e estrangulamento terminam esta noite. Profetizamos contra o espírito da morte: você não tem autoridade aqui. Estamos selados pelo sangue do Cordeiro. Que o vento do Senhor sopre sobre nossas vidas. Um vento de livramento, restauração e vitória. Que todo o destino enterrado seja ressuscitado. Que toda bênção escondida venha à superfície. Que toda promessa atrasada irrompa com velocidade. Que haja aceleração, impulso divino e favor imparável. Ó Senhor, em Isaías 54:15, tu declaraste: se alguém te atacar ferozmente, não será por mim. Quem te atacar cairá por tua causa. Então, decretamos: todo atacante caia, todo acusador caia. Todo planejador maligno caia. Todo inimigo que se levanta contra nossa paz, nossa alegria, nosso propósito, caia por seus próprios esquemas. Profetizamos a reversão divina. Toda maldição se torna uma bênção. Toda porta fechada se abre com violência. Toda armadilha demoníaca se torna um testemunho. Toda noite de lágrimas se transforma em uma manhã de risos. Todo cativeiro dá à luz a liberdade. Falamos aos elementos, ao ar, à terra, às águas: ouçam a voz do Senhor. Nenhum mal viajará através de vocês em direção às nossas vidas. O ar ao nosso redor carrega a presença do Espírito Santo. O chão sob nós rejeita toda maldição. As águas ao nosso redor são santificadas pelo sangue de Jesus. Que os céus declarem nosso livramento. Que a própria criação testemunhe que pertencemos ao Deus vivo. Decretamos que todo poder maligno que opera através de sonhos, vozes, sombras, espelhos, altares ou espíritos familiares seja exposto e destruído. Enviamos fogo a todo lugar oculto. Fogo às raízes ancestrais, fogo aos portais demoníacos, fogo aos livros satânicos onde nossos nomes foram escritos. Que os arquivos do inferno sejam limpos pelo sangue de Jesus.
Pai, esta noite nos levantamos em autoridade real. Falamos como reis e sacerdotes do Altíssimo. Declaramos que nossas famílias estão livres. Nossas finanças estão livres. Nossas mentes estão livres. Nossos corações estão livres. Toda enfermidade se curva. Toda maldição se quebra. Todo demônio foge, todo fardo se levanta. Ó Senhor, tu disseste no Salmo 18, 37, 40, persegui os meus inimigos e os alcancei, não voltei até que fossem destruídos. Esmaguei-os para que não pudessem se levantar, caíram debaixo dos meus pés. Por essa mesma palavra profética, perseguimos todo inimigo, e eles não se levantarão novamente. Perseguimos o espírito de enfermidade, e ele não se levantará novamente. Perseguimos o espírito de atraso, e ele não se levantará novamente. Perseguimos o espírito de medo, e ele não se levantará novamente. Perseguimos o espírito de feitiçaria, e ele não se levantará novamente. Decretamos uma reviravolta divina. Todo não se torna um sim a nosso favor. Toda rejeição se torna um redirecionamento. Todo atraso se torna aceleração. O mesmo Deus que abriu o Mar Vermelho está abrindo os obstáculos diante de nós. O mesmo Deus que fechou a boca dos leões está silenciando nossos adversários. O mesmo Deus que enviou fogo por Elias está queimando todo altar de oposição agora mesmo. Que o fogo de Deus se mova através de nossa linhagem, purificando o cativeiro herdado, quebrando alianças antigas e liberando bênçãos geracionais. Que a voz da profecia ecoe através dos tempos, que nossa linhagem pertence a Jesus, que nosso futuro é a Terra Santa, que nossa descendência adorará ao Senhor para sempre. Decretamos sobre a terra, nossos pés pisarão em solo de vitória. Nossos nomes carregarão favor divino. Onde quer que formos, a luz de Deus irá diante de nós, e o fogo de Deus nos seguirá. Que os anjos da vitória vão à nossa frente agora, abrindo novos caminhos, restaurando anos perdidos e estabelecendo favor divino diante de reis e autoridades. Que os anjos da justiça peguem suas espadas e cortem toda falsa acusação. Que os anjos da prosperidade encham nossas vidas com abundância que glorifica a Deus. Profetizamos paz divina, paz que não pode ser perturbada. Profetizamos saúde divina, força que não pode ser roubada. Profetizamos progresso divino, sucesso que não pode ser revertido. Pelo sangue de Jesus, toda porta de fracasso é permanentemente selada. Toda porta de comunicação maligna é bloqueada para sempre. Atravessamos os portões do destino esta noite. Entramos na vitória, cura, paz e abundância. O inimigo está derrotado. A maldição está quebrada. E a glória de Deus é revelada. Pai, que isto seja registrado nas cortes celestiais, que teu povo venceu pelo sangue do Cordeiro. Que as batalhas que eles travaram em silêncio estão agora se tornando testemunhos públicos. Que as lágrimas que choraram na escuridão estão agora se tornando rios de alegria. Que as vozes do medo são silenciadas e o rugido do triunfo enche os céus. Ó Senhor, obrigado pelo manto profético da vitória. Obrigado pela palavra que não pode voltar vazia. Obrigado porque nossos inimigos caíram, nossos altares estão limpos, nossas famílias estão restauradas e nossos futuros são abençoados. Gritamos com ousadia e fé, o Senhor lutou por nós e nós vencemos. O sangue de Jesus falou e o veredito é vitória. Nenhuma arma, nenhuma feitiçaria, nenhuma maldição, nenhum demônio, nenhuma força do inferno pode prevalecer contra nós. Vitória é nossa linguagem. Triunfo é nosso testemunho. A cruz é nossa bandeira. E Jesus Cristo é nosso eterno Rei da Glória. Ó fogo consumidor, Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que cavalga sobre as asas do vento e faz de seus ministros chamas de fogo. Nós nos curvamos diante da tua glória esta noite. Levantamos nossas mãos e clamamos, Pai, veste-nos com teu manto de fogo. Que esta noite se torne uma noite de combustão divina, onde tudo o que não é de ti queima até as cinzas e tudo o que foi ordenado por ti seja restaurado com poder em porção dobrada. Ó Deus, tu és o mesmo ontem, hoje e para sempre.
Fizeste chover fogo nos dias de Elias e trovejaste contra os exércitos de Faraó. Troveja novamente, Senhor. Que o fogo do Espírito Santo desça sobre nossos lares, nossos corpos, nossas mentes e nossas famílias. Que toda fortaleza se derreta nas chamas da Tua presença. Que este fogo queime todo arquivo satânico onde nossos nomes foram escritos. Todo altar de feitiçaria onde nosso destino foi trocado, todo pergaminho demoníaco que carrega nossa dor passada. Pai, estamos diante de Ti como altares vivos clamando por restauração. Que o fogo do Senhor caia sobre nós. Queima o medo, a depressão, o atraso, a doença e a vergonha. Que cada parte do nosso ser se torne ouro purificado aos Teus olhos. Que as vestes velhas de dor sejam consumidas, e que novas vestes de vitória nos vistam no Espírito. Tua palavra diz em Zacarias 2:5, pois eu, diz o Senhor, serei para ela um muro de fogo ao redor, e serei a glória no meio dela. Ó Senhor, sê esse muro de fogo ao nosso redor. Cerca nossos lares, nossos portões, nossos filhos, nossos planos, nosso futuro. Que todo poder demoníaco que tentar atravessar esse muro seja queimado pelas chamas divinas. Que o fogo da proteção nunca cesse. Um fogo de noite e um escudo de dia. Decretamos esta noite que toda a presença demoníaca que entrou durante a noite, através de sonhos, palavras, toques, linhagens, seja consumida. Toda flecha de feitiçaria disparada em nossos corpos, saia e retorna ao remetente pelo fogo. Todo espírito de enfermidade, opressão, confusão, tormento e pesadelos seja assado na fornalha do Espírito Santo. Ó Deus de Elias, que Teu fogo responda novamente. Que os altares de Baal sejam queimados. Que todo espírito de Jezabel perca seu trono. Que as alianças malignas de espíritos marinhos e espíritos de Piton se dissolvam em fumaça. Que as nuvens escuras que pairavam sobre os destinos evaporem pelo calor divino. Decretamos que toda jaula demoníaca está derretendo, toda fechadura maligna está quebrada, toda porta de prisão está aberta. Tua palavra declara em Amós 9:11, naquele dia, levantarei o tabernáculo caído de Davi, e repararei as suas brechas, e levantarei as suas ruínas, e o edificarei como nos dias da antiguidade. Pai, que esse poder de restauração flua agora. Que as ruínas de casamentos desfeitos sejam reconstruídas. Que as ruínas da fé perdida sejam revividas. Que as ruínas de sonhos esquecidos sejam despertadas. Que as ruínas de ministérios esmagados sejam restauradas em glória 7 vezes maior. Clamamos pelo fogo da renovação. Clamamos pelo fogo da recompensa. Clamamos pelo fogo da troca divina. Cinzas por beleza, luto por alegria, abatimento por louvor. Senhor Jesus, Tu és o fogo do Orives. Refina-nos até que a escória se vá e apenas Teu reflexo permaneça. Purifica as raízes de nossas famílias. Que o fogo da purificação geracional se mova para trás no tempo e destrua toda a maldição que percorreu a linhagem. Que Ele consuma todo altar de cativeiro ancestral e o substitua pelo altar de Cristo, selado em vitória eterna. Em Ageu 2:9, Tu disseste, a glória desta última casa será maior do que a da primeira. Então decretamos, nossos últimos dias transbordarão com maior glória. O que foi perdido em anos de atraso retornará de forma multiplicada. Os anos que o gafanhoto, o pulgão e a lagarta comeram serão restaurados pelo sopro de Deus e pelo fogo do seu Espírito. Profetizamos restauração de força. Onde a fraqueza habitava, que o poder se levante. Restauração de uma mente sã. Onde o tormento habitava, que a paz reine. Restauração de riqueza. Onde a pobreza governava, que a abundância divina transborde. Restauração de destino. Onde a confusão pairava, que a direção e o domínio surjam. Que o fogo consumidor do céu queime através de todo cativeiro financeiro, todo problema de saúde, todo ciclo demoníaco, toda armadilha satânica. Que o fogo brame contra as maldições proferidas com inveja. Que o fogo brame contra as palavras ditas com ódio. Que o fogo brame contra os altares invejosos que lutaram contra nossa ascensão. Que tudo o que foi roubado em segredo seja trazido à luz pelo fogo.
Clamamos para que o manto de fogo da restauração repouse sobre nossas cabeças. Que ele caia como o manto de Elias caiu sobre Eliseu, uma porção dobrada de unção divina. Ó Espírito de Deus, acende-nos novamente. Acende nossa fé, acende nosso propósito, acende nossa vida de oração, acende nosso chamado. Onde a chama da oração esfriou, que ela arda novamente. Onde o óleo da intercessão secou, que ele transborde novamente. Onde a fé tremia, que ela ruja com ousadia mais uma vez. Que o manto de fogo nos capacite a falar com autoridade. Que ele faça os demónios fugirem à nossa voz. Que ele abra portas que nenhum homem poderia abrir. Que ele silencie as vozes do escárnio, o riso dos inimigos, os sussurros da serpente. Quando orarmos, que o fogo responda. Quando adorarmos, que o fogo desça. Quando falarmos, que a terra trema sob a unção da restauração. Pai, que cada batalha se transforme em um testemunho. Que cada dor se transforme em poder. Que cada perda se torne uma plataforma de lançamento para a promoção. Que cada estação da meia-noite dê à luz a uma aurora de glória. Ó Senhor, cobre-nos agora em chamas de paixão inextinguível. Que nossas vidas irradiem tua luz. Que as pessoas que um dia duvidaram de nós testemunhem nossa ascensão. Que o próprio sol que tentou nos enterrar se torne a plataforma de nossa manifestação. Pelo sangue de Jesus, ordenamos, todas as bênçãos dispersas, reúnam-se pelo fogo. Todas as oportunidades enterradas, ressuscitem pelo fogo. Toda virtude perdida, retorne pelo fogo. Todos os dons espirituais, reativem-se pelo fogo. Todas as portas abertas, permaneçam abertas pelo fogo. Decretamos que a restauração não será parcial, mas total. Do topo de nossas cabeças às plantas de nossos pés. Da fundação de nossas famílias ao futuro de nossas gerações. Tudo se alinha com a palavra de Deus. E Pai, que este manto permaneça. Que ele repouse sobre nós enquanto seguimos em frente. Que ele fale por nós nos reinos invisíveis. Que ele nos defenda quando dormimos e nos guie quando nos levantamos. Que ele libere novos milagres diariamente. Que este fogo nunca se apague. Erguemos nossas vozes e gritamos com fé: Fogo de Deus, restaura-me completamente. Fogo do Espírito Santo, queima todo vestígio do mal. Fogo, Senhor, restaura tudo o que foi roubado pelo fogo. Que os céus registrem este decreto. Que os anjos o selem. Que o Espírito Santo o confirme. E que todo o demônio saiba, estamos envoltos no manto de fogo da restauração e não seremos abalados. Pois o Senhor é nossa força, nossa fortaleza, nosso fogo consumidor e nosso eterno restaurador. E esta noite, a chama falou. Estamos restaurados, redimidos e reacendidos para sua glória. Ó Senhor, nosso Redentor e Rei. Quão majestoso é o teu nome em toda a terra. Tu que cavalgas sobre as asas do vento. Tu que te cobres de luz como de um manto. Permanecemos maravilhados com a tua majestade. Esta noite, nossos corações se elevam em ação de graças. Nossas almas magnificam o Senhor que lutou por nós, nos livrou e nos coroou com vitória. Pai, tu transformaste nosso pranto em dança. Substituíste nossas cinzas por beleza. Cobriste-nos com o manto de louvor em vez do espírito de abatimento. Tiraste-nos do poço do desespero e colocaste nossos pés sobre a rocha dos séculos. E nós dizemos aleluia, pois o Senhor Deus onipotente reina. Erguemos nossas vozes não com medo, mas em triunfo. Pois os inimigos que antes nos cercavam foram dispersos por tua glória. A escuridão que antes nos perseguia fugiu ao brilho da tua aparição. As tempestades que rugiam em torno de nossas almas se curvaram à voz do Mestre que diz: acalma-te, aquieta-te. Pai, tu és o mesmo Deus que quebrou as correntes de Paulo e Silas na hora da meia-noite. Tu és o mesmo Deus que abriu o mar vermelho para Moisés, que fechou a boca dos leões para Daniel, que enviou fogo por Elias, que ressuscitou Lázaro do túmulo. Tu ainda és o mesmo Deus hoje, movendo montanhas, curando feridas e restaurando destinos.
nós te adoramos porque tu não mudaste. Tua misericórdia dura para sempre. Tua aliança permanece inquebrável. Tuas promessas não podem falhar. Tua glória enche os céus e inunda nossos corações. Tu és a canção que cantamos e o ar que respiramos. Ó Senhor, que a tua glória encha a atmosfera agora. Que a fragrância da tua presença sature cada espaço. Que o óleo de alegria seja derramado sobre toda a alma cansada. Que a chuva de refrigério desça sobre todo coração seco. Que os rios de água viva fluam mais uma vez. Pois tu disseste em Abacuque 2:14, a terra se encherá do conhecimento da glória do Senhor, como as águas cobrem o mar. Que essa glória cubra cada ouvinte agora. Que ela repouse em seus lares, sobre seus filhos, sobre suas famílias, sobre seu trabalho, sobre seu destino. Que a glória do Senhor substitua o resíduo da guerra. Que a paz divina substitua todo vestígio de batalha. Agradecemos-te, Senhor, pelas vitórias invisíveis. Agradecemos-te pelas correntes que se quebraram em silêncio. Agradecemos-te pelos anjos que nos cercaram quando não os víamos. Agradecemos-te pelos momentos em que deveríamos ter caído, mas tu nos carregaste. Agradecemos-te pelas orações que esquecemos de fazer, mas que tu respondeste. Agradecemos-te pelas tempestades que nem sabíamos que tu paraste antes que nos tocassem. Ó Senhor, tu és belo além da descrição, maravilhoso demais para palavras. Teu poder não tem fim. Tua sabedoria não pode ser perscrutada. Tua compaixão alcança o poço mais profundo. Quando outros desistiram de nós, tu nos levantaste. Quando o mundo se afastou, tu nos chamaste pelo nome. Quando o inimigo acusou, tu defendeste. Quando a maldição falou, tu a silenciaste com teu sangue. O sangue de Jesus fala mais alto que a feitiçaria, mais alto que as maldições, mais alto que o medo, mais alto que toda a voz demoníaca que um dia sussurrou derrota. O sangue fala misericórdia. O sangue fala vitória. O sangue fala redenção. O sangue fala cobertura eterna. E assim, damos graças, ó Deus, pelo sangue que ainda fala. Damos graças pela cruz que ainda permanece. Damos graças pela palavra que nunca falha. Damos graças pelo Espírito que ainda queima. Que a tua glória, ó Senhor, se mova como ondas de fogo vivo, tocando os corações quebrantados, levantando os cansados, renovando os fatigados. Que a tua glória batize os corações que foram esmagados. Que o Espírito do Deus vive sobre os ossos secos mais uma vez. Que os destinos que jaziam em silêncio ganhem vida. Que os dons que foram enterrados sob o medo se levantem novamente. Decretamos, Senhor, que tua presença agora preenche cada canto do nosso ser. Estamos cercados por tua paz. Estamos imersos em tua luz. Estamos ofuscados por teu fogo. Estamos escondidos em tua misericórdia e estamos saturados em tua glória. Ó Senhor, restaura a alegria da salvação a todo coração cansado. Que canções de vitória ecoem no lugar de velhas lágrimas. Que o riso retorne àqueles que um dia choraram. Que o óleo de regozijo transborde como rios. Pois Isaías 61:7 declara, em lugar da vossa vergonha, tereis dupla honra, e, em lugar da afronta, exultareis na vossa porção, por isso, na sua terra possuirão o dobro. Reivindicamos essa palavra agora, dupla honra, dupla restauração, dupla alegria, dupla força, dupla glória. Cada ferida recebe dupla cura. Cada perda, dupla recompensa. Cada atraso, dupla recompensa. Cada tristeza, duplo riso. Que cada casa que houve agora seja preenchida com o peso tangível da tua glória. Que a paz de Deus que excede todo entendimento guarde cada coração e mente em Cristo Jesus. Que anjos caminhem por cada cômodo, carregando cura em suas asas e luz em suas mãos. Que a fragrância do céu permaneça, suave, mas poderosa, declarando que Deus está aqui. Ó Pai, que a tua glória flua deste momento para cada hora que virá. Que ela siga cada ouvinte em seus sonhos, em suas manhãs, em suas batalhas diárias.
Que o mesmo poder que quebrou correntes continue a abrir novas portas. Que a mesma luz que expôs a escuridão continue a guiar o caminho à frente. Que haja restauração sem medida. Que haja favor sem limite. Que haja paz sem fim. Que haja alegria que não pode ser roubada. Ó Senhor, elevamos nossos corações como incenso diante de Ti, gratos, reverentes, ardendo de amor. Tu és o autor e consumador de nossa fé. Tu és aquele que ordena as tempestades que cessem. Tu és o Deus que se assenta entronizado acima do dilúvio. E esta noite, Tu estás entronizado em nossos corações mais uma vez. Que a Tua glória nunca se aparte de nós. Que o Teu fogo nunca se apague. Que a Tua paz nunca seja interrompida. Que a Tua presença nunca se torne distante. Enquanto continuamos nesta atmosfera, que cada ouvinte sinta ondas de força lavando sobre si, energia divina renovando seu espírito, calma celestial se estabelecendo sobre sua mente e santa alegria brotando de dentro. Porque Tu, ó Senhor, estás aqui na quietude e no fogo, no trovão e no sussurro, na batalha e na paz. Tu és o Alfa e o Ômega. Tu és o princípio e o fim. Tu és a vitória e a recompensa. Tu és a luz eterna que nenhuma escuridão pode vencer. Agradecemos-te, Senhor, por tudo o que fizeste e por tudo o que ainda estás fazendo. Pois Tu não terminaste. A história continua. Os milagres ainda estão se desdobrando. Os testemunhos ainda estão se formando. As vitórias ainda estão se manifestando. E enquanto a glória flui como um rio sem fim, permanecemos maravilhados, com as mãos levantadas, corações rendidos, vozes sussurrando, sê glorificado, ó Senhor. Venha o Teu reino. Seja feita a Tua vontade e que a Tua glória encha a terra para todo o sempre. Ó Senhor dos exércitos, comandante dos exércitos celestiais, levanta-te e dispersa todo inimigo que declarou guerra contra o Teu povo. Erguemos nossas vozes diante do Teu trono e invocamos o precioso sangue de Jesus sobre cada lar, cada alma, cada destino sob ataque esta noite. Deus poderoso, Tu disseste em Êxodo 14:14, o Senhor lutará por vós, e vós vos calareis. Então, nós nos calamos, mas liberamos nossa fé, sabendo que Tu estás derrubando toda a mão maligna estendida contra nós. Pai, levanta-te em Teu fogo. Que toda emboscada espiritual seja exposta. Que toda maldição oculta seja descoberta. Toda palavra proferida em lugares escuros contra Teus filhos, ordenamos que se volte contra quem enviou em nome de Jesus. Todo altar de feitiçaria que carrega nosso nome, enviamos o fogo do Espírito Santo para queimá-lo até as cinzas. Senhor, Tu disseste em Deuteronômio 33:27, o Deus eterno é o Teu refúgio, e por baixo de Ti estão os braços eternos. Ele expulsará o inimigo de diante de Ti. Então agora, ó Deus, expulsa todo inimigo, o visível e o invisível. Expulsa as redes de feitiçaria, os vigias demoníacos e os espiões espirituais enviados contra nossas vidas. Pelo Teu poder, quebra toda maldição geracional e padrão demoníaco que se repete em nossa linhagem. Todo espírito de Jezabel tentando controlar, manipular e destruir destinos, nós te lançamos por terra. Todo espírito de Piton que sufoca a vida de oração, solta o Teu domínio agora, em nome de Jesus. Toda aliança marinha que roubou a paz, decretamos uma desconexão divina pelo sangue de Jesus. Todo sonho mau, toda troca satânica, todo espírito imundo de monitoramento seja destruído pelo fogo. Pai, Tu és o homem de guerra, o Deus que troveja do céu. Que Teu relâmpago atinja toda a fundação satânica. Que Tua voz brame contra os inimigos de Teus filhos. Pois Tu declaraste em Naum 1:9, a aflição não se levantará pela segunda vez. Nós nos firmamos nessa promessa, ó Deus. Os mesmos ataques não retornarão. Os mesmos demónios não revisitarão. A mesma enfermidade não reaparecerá. Os mesmos fracassos não se repetirão. Ó Senhor, levanta-te e que Teus inimigos sejam dispersos. Que aqueles que odeiam o Teu povo fujam da Tua presença. Liberamos as flechas do juízo divino contra todo espírito de atraso,
confusão e estagnação. Anulamos todo o verdito satânico. E ordenamos que a vitória se manifeste agora, no nome poderoso de Jesus. Pai, envia teus anjos de guerra, Miguel, Gabriel e a hoste celestial, para lutar no reino espiritual. Que haja trovão no acampamento do inimigo. Que haja confusão em sua comunicação. Que haja paralisia em suas operações. Decretamos a reversão divina. Toda maldição retorna ao seu remetente. Todo plano do ímpio é destruído antes que se manifeste. Todo demoníaco que tocou no que nos pertence, solte e fuja agora pelo sangue de Jesus. Senhor, como lutaste por Israel, luta por nós esta noite. Como livraste Daniel dos leões, livra-nos das armadilhas demoníacas. Como fechaste a boca da serpente no Éden através da semente da mulher, esmaga a cabeça de todo espírito de serpente que trabalha contra nós. Erguemos nossas mãos e declaramos: a batalha pertence ao Senhor, e a vitória pertence a seus filhos. Que nossos nomes sejam escritos no livro do livramento divino esta noite. Que nossas vidas sejam seladas no sangue do Cordeiro. Que nossos inimigos testemunhem nossa ascensão e que a glória de Deus silencie suas acusações. Porque cremos, declaramos, Deus está lutando por mim e nenhum poder pode se opor a mim. Pai Celestial, erguemos nossas vozes como teus filhos e filhas, cobertos pelo sangue de Jesus, em pé em sol sagrado, vestidos com tua armadura de luz. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará e toda língua que se levantar contra nós em juízo, nós agora a condenamos. Decretamos que as batalhas do Espírito, os conflitos da alma e as flechas do inimigo são derrotados neste exato momento pelo fogo do Deus vivo. Ó Senhor, falamos aos reinos invisíveis. Que haja vitória. Ordenamos que a luz brilhe onde a escuridão tentou se esconder. Decretamos paz onde havia tumulto. E ordenamos a ordem divina onde a confusão reinou. Toda a agenda demoníaca, todo espírito de feitiçaria, toda serpente antiga que se enrolou em torno de destinos, nós a cortamos pela espada do Espírito. Senhor Jesus, Tu és o poderoso libertador, o leão da tribo de Judá. Ruge contra os poderes que rugiram contra nós. Que os tronos da iniquidade caiam. Que os governantes das trevas tremam. Que os planos escritos em pergaminhos satânicos sejam apagados pelo sangue do Cordeiro. Tua palavra declara em Isaías 49, 25, pois eu contenderei com aqueles que contendem contigo, e salvarei os teus filhos. Pai, contende com os espíritos que contendem com a nossa paz. Luta contra os governantes invisíveis que guerreiam contra o nosso progresso. Que o espírito de estagnação, atraso e retrocesso seja permanentemente quebrado. E novamente, tua palavra diz em Miqueias 5:9, a tua mão se levantará contra os teus adversários, e todos os teus inimigos serão exterminados. Ó Senhor, levanta nossas mãos em poder esta noite. Que todo adversário que se opôs ao nosso propósito seja exterminado. Cortado da influência, cortado do acesso, cortado da vitória. Decretamos e declaramos pela autoridade do nome de Jesus Cristo que toda a rede demoníaca que monitora nosso progresso é dispersa por confusão divina. Todo espelho maligno que reflete nossa imagem em pactos de feitiçaria é estilhaçado sem reparo. Todo portão satânico que bloqueia nosso destino se abre agora pela força do fogo celestial. Ó Deus, levanta-te e estabelece-nos em domínio divino. Não seremos mais vítimas. Somos vitoriosos. Não nos curvaremos mais sob a opressão. Erguemo-nos em autoridade do reino. O mesmo poder que ressuscitou Jesus dos mortos agora vivifica nossas vidas, nossas famílias, nossas finanças e nosso destino. Pai, que a unção da restauração divina caia agora. Tudo o que foi roubado, atrasado, enterrado ou enjaulado, que seja liberado de volta 7 vezes mais. Todo altar que carrega nosso nome injustamente, nós o substituímos pelo altar de Jesus Cristo. Toda voz que clama maldições, seja silenciada pelo sangue que fala coisas melhores. Decretamos esta noite que nossos inimigos tropeçarão e cairão. Pois o Salmo 27, 2 diz, quando os malfeitores vieram contra mim para devorar minha carne, meus inimigos e adversários, eles tropeçaram e caíram.
Que esse seja o nosso testemunho, Senhor. Que nossos inimigos caiam em suas próprias covas. Que suas armadilhas se voltem contra eles. Que todo feitiço de bruxaria seja revertido, toda tempestade demoníaca seja acalmada e toda maldição se transforme em uma bênção divina. Permanecemos firmes e declaramos que somos intocáveis. Somos inabaláveis. Somos vitoriosos em Cristo. O sangue de Jesus sela nossa vitória. O fogo do Espírito Santo nos cerca. A voz do Senhor vai adiante de nós. E nenhum poder maligno pode prevalecer. Senhor, esta noite anunciamos vitória total. Vitória nos céus, vitória na terra e vitória debaixo da terra. Vencemos pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do nosso testemunho. E esse testemunho é este: Deus lutou por nós e estamos livres. Ó Senhor dos Exércitos, poderoso Comandante dos Exércitos Celestiais, convocamos teus santos guerreiros esta noite. Que os anjos de batalha desçam neste momento e se posicionem contra todo poder demoníaco que cercou teu povo. Senhor, libera as espadas flamejantes de tua hoste celestial. Que eles cortem toda corrente invisível, toda corda espiritual, todo laço oculto armado contra nós. Pai, como está escrito no Salmo 103, 20, bendizei ao Senhor, vós, os seus anjos, poderosos em força, que cumpris as suas ordens, obedecendo à voz da sua palavra. Esta noite, ó Deus, que tua palavra seja liberada na atmosfera, e que os anjos se movam rapidamente para cumpri-la. Que eles guerreiem por cada família, cada crente, cada alma que clama por livramento. Que eles derrubem os tronos das trevas que operaram em segredo. Em nome de Jesus Cristo, convocamos os anjos designados ao nosso destino. Anjos de livramento, anjos de fogo, anjos de restauração. Tomem suas posições. Fiquem de guarda nos portões de nossos lares, nossas mentes e nossas vitórias. Onde quer que o inimigo tenha lançado seu ataque, que os exércitos do céu lancem um contra-ataque divino. Que as flechas do Senhor encontrem seus alvos no acampamento dos ímpios. Pai, tu disseste em 2 Reis 19h35, naquela noite, o anjo do Senhor saiu e matou 185.000 homens no acampamento dos assírios. Ó Senhor, envia esse mesmo poder angelical para a nossa situação. Que todo exército demoníaco que se reuniu contra nossas vidas seja totalmente destruído. Que os assírios de nossa geração, as forças da feitiçaria, manipulação e cativeiro geracional, caiam sob a espada de teus anjos. Que a atmosfera ao nosso redor mude agora mesmo. Que todo vento demoníaco seja silenciado. Que toda presença maligna seja expulsa pelo fogo da pureza divina. Espírito Santo, enche este espaço com a presença da hoste celestial. Que o anjo do Senhor acampe ao redor daqueles que te temem, e que ele livre o teu povo de todo ataque. Todo altar das trevas que invocou espíritos contra nossos nomes seja cercado por fogo angelical. Toda aliança feita por nossos ancestrais com espíritos imundos seja despedaçada pela espada do Senhor. Todo acordo demoníaco seja anulado pelo sangue de Jesus. Pai, libera os anjos que destroem registros satânicos, aqueles que rasgam os decretos escritos do inferno. No Espírito, vemos carruagens celestiais descendo. Vemos anjos vestidos de fogo, movendo-se através dos territórios de cativeiro. Eles estão entrando nos lares, quebrando correntes, silenciando espíritos atormentadores e ordenando que poderes imundos fujam. Ó Deus, que haja um confronto angelical contra toda a força que roubou a paz de teus filhos. Senhor, abre os olhos do teu povo para ver que aqueles que estão conosco são maiores do que aqueles que estão contra nós. A montanha ao nosso redor está cheia de carruagens de fogo, e tua presença vai adiante de nós como uma chama consumidora. Nenhum feitiço, nenhuma maldição, nenhum encantamento, nenhuma bruxaria pode resistir à autoridade do sangue de Jesus e ao fogo de teus anjos. Declaramos que os céus estão em movimento. Declaramos que as fortalezas demoníacas estão desmoronando. Declaramos que as jaulas espirituais estão se abrindo e os destinos estão sendo liberados. Que os anjos da provisão nos encontrem agora, trazendo portas abertas, favor e oportunidades divinas. Que os anjos da cura toquem todo corpo aflito.
Que os anjos da guerra atinjam toda corrente demoníaca forjada contra nosso progresso. Ó Senhor, Tu disseste no Salmo 34, 7, o anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Então, agora decretamos que o livramento está aqui. Decretamos que o anjo do Senhor cerca nossas famílias. Decretamos que nossos inimigos caem em suas próprias armadilhas. Que haja trovão no acampamento do inimigo. Que haja fogo santo nos lugares onde a escuridão se reuniu. Que os anjos de Deus assegurem nossos nomes no livro da vitória. Que nossos inimigos vejam o poder do Senhor e tremam. Ó Deus, nós te damos louvor porque Tu lutas por nós, não como os homens lutam, mas com os exércitos do céu. Tu envias vento e chama, relâmpago e trovão, e livras o Teu povo com Tua mão forte. Agradecemos porque a assistência angelical está ativa agora mesmo. Agradecemos porque as correntes estão caindo, as mentes estão se clareando, os fardos estão sendo levantados e o medo está fugindo. Proclamamos, os exércitos do céu lutam por mim. O sangue de Jesus me cobre, e nenhum poder das trevas prevalecerá. Toda a operação demoníaca está paralisada. Todo mensageiro satânico é silenciado. Todo poder de feitiçaria desmorona sob o juízo divino. A vitória está selada no sangue do Cordeiro, e permanecemos firmes sabendo que nosso socorro veio do alto. Pai, que o anjo do Senhor vá adiante de nós enquanto dormimos, quando nos levantamos, quando andamos e quando falamos. Que nenhum mal se aproxime de nossa morada. Que as espadas dos anjos guardem as portas de nossos corações, nossos lares e nossos destinos. Em nome de Jesus Cristo, decretamos esta noite, o céu está lutando por nós e não seremos abalados. Pai Celestial, erguemos nossas mãos em vitória. Estamos no campo de batalha da fé, a guerra já foi vencida pelo sangue de Jesus Cristo. A cruz falou de uma vez por todas, toda maldição quebrada, toda corrente despedaçada, toda a agenda demoníaca cancelada para sempre. Agora, na autoridade dessa obra consumada, liberamos a voz da profecia sobre cada situação, cada lar, cada destino que ouve esta oração. Ó Senhor, decretamos esta noite que nossa vitória é irreversível. Todo plano do ímpio é anulado. Todo altar demoníaco perde seu poder. Todo sacerdote satânico que invoca nossos nomes recebe o silêncio divino. Ordenamos confusão em toda a rede de feitiçaria. Decretamos o colapso total de todas as linhas de comunicação demoníacas. Em Jó 22:28, tu disseste, também decretarás algo, e te será estabelecido, e a luz brilhará sobre os teus caminhos. Então, decretamos e declaramos agora, que a luz de Deus brilhe sobre nossos caminhos. Que o fogo do Espírito Santo queime em todo caminho de escuridão. Que as chamas angelicais cerquem nossas vidas como um muro de proteção divina. Toda mão maligna estendida em nossa direção seca em nome de Jesus. Profetizamos contra o reino das trevas, vocês não prosperarão. Profetizamos contra os espíritos de feitiçaria, seus altares estão demolidos. Profetizamos contra os espíritos marinhos, suas águas são secas pelo fogo de Deus. Profetizamos contra todo espírito de Piton e Jezabel, sua manipulação e estrangulamento terminam esta noite. Profetizamos contra o espírito da morte, você não tem autoridade aqui. Estamos selados pelo sangue do Cordeiro. Que o vento do Senhor sopre sobre nossas vidas. Um vento de livramento, restauração e vitória. Que todo o destino enterrado seja ressuscitado. Que toda bênção escondida venha à superfície. Que toda promessa atrasada irrompa com velocidade. Que haja aceleração, impulso divino e favor imparável. Ó Senhor, em Isaías 54:15, tu declaraste, se alguém te atacar ferozmente, não será por mim. Quem te atacar cairá por tua causa. Então, decretamos, todo atacante caia, todo acusador caia. Todo planejador maligno caia. Todo inimigo que se levanta contra nossa paz, nossa alegria, nosso propósito, caia por seus próprios esquemas. Profetizamos a reversão divina. Toda maldição se torna uma bênção. Toda porta fechada se abre com violência. Toda armadilha demoníaca se torna um testemunho.
Toda noite de lágrimas se transforma em uma manhã de risos. Todo cativeiro dá à luz a liberdade. Falamos aos elementos, ao ar, à terra, às águas, ouçam a voz do Senhor. Nenhum mal viajará através de vocês em direção às nossas vidas. O ar ao nosso redor carrega a presença do Espírito Santo. O chão sob nós rejeita toda maldição. As águas ao nosso redor são santificadas pelo sangue de Jesus. Que os céus declarem nosso livramento. Que a própria criação testemunhe que pertencemos ao Deus vivo. Decretamos que todo poder maligno que opera através de sonhos, vozes, sombras, espelhos, altares ou espíritos familiares seja exposto e destruído. Enviamos fogo a todo lugar oculto. Fogo às raízes ancestrais, fogo aos portais demoníacos, fogo aos livros satânicos onde nossos nomes foram escritos. Que os arquivos do inferno sejam limpos pelo sangue de Jesus. Pai, esta noite nos levantamos em autoridade real. Falamos como reis e sacerdotes do Altíssimo. Declaramos que nossas famílias estão livres. Nossas finanças estão livres. Nossas mentes estão livres. Nossos corações estão livres. Toda enfermidade se curva. Toda maldição se quebra. Todo demônio foge, todo fardo se levanta. Ó Senhor, tu disseste no Salmo 18, 37, 40, persegui os meus inimigos e os alcancei, não voltei até que fossem destruídos. Esmaguei-os para que não pudessem se levantar, caíram debaixo dos meus pés. Por essa mesma palavra profética, perseguimos todo inimigo, e eles não se levantarão novamente. Perseguimos o espírito de enfermidade, e ele não se levantará novamente. Perseguimos o espírito de atraso, e ele não se levantará novamente. Perseguimos o espírito de medo, e ele não se levantará novamente. Perseguimos o espírito de feitiçaria, e ele não se levantará novamente. Decretamos uma reviravolta divina. Todo não se torna um sim a nosso favor. Toda rejeição se torna um redirecionamento. Todo atraso se torna aceleração. O mesmo Deus que abriu o Mar Vermelho está abrindo os obstáculos diante de nós. O mesmo Deus que fechou a boca dos leões está silenciando nossos adversários. O mesmo Deus que enviou fogo por Elias está queimando todo altar de oposição agora mesmo. Que o fogo de Deus se mova através de nossa linhagem, purificando o cativeiro herdado, quebrando alianças antigas e liberando bênçãos geracionais. Que a voz da profecia ecoe através dos tempos. Que nossa linhagem pertence a Jesus. Que nosso futuro é terra santa. Que nossa descendência adorará ao Senhor para sempre. Decretamos sobre a terra, nossos pés pisarão em solo de vitória. Nossos nomes carregarão favor divino. Onde quer que formos, a luz de Deus irá adiante de nós. E o fogo de Deus nos seguirá. Que os anjos da vitória vão à nossa frente agora, abrindo novos caminhos, restaurando anos perdidos e estabelecendo favor divino diante de reis e autoridades. Que os anjos da justiça peguem suas espadas e cortem toda falsa acusação. Que os anjos da prosperidade encham nossas vidas com abundância que glorifica a Deus. Profetizamos paz divina, paz que não pode ser perturbada. Profetizamos saúde divina, força que não pode ser roubada. Profetizamos progresso divino, sucesso que não pode ser revertido. Pelo sangue de Jesus, toda porta de fracasso é permanentemente selada. Toda porta de comunicação maligna é bloqueada para sempre. Atravessamos os portões do destino esta noite. Entramos na vitória, cura, paz e abundância. O inimigo está derrotado. A maldição está quebrada. E a glória de Deus é revelada. Pai, que isto seja registrado nas cortes celestiais, que teu povo venceu pelo sangue do Cordeiro. Que as batalhas que eles travaram em silêncio estão agora se tornando testemunhos públicos. Que as lágrimas que choraram na escuridão estão agora se tornando rios de alegria. Que as vozes do medo são silenciadas e o rugido do triunfo enche os céus. Ó Senhor, obrigado pelo manto profético da vitória. Obrigado pela palavra que não pode voltar vazia. Obrigado porque nossos inimigos caíram, nossos altares estão limpos,
nossas famílias estão restauradas e nossos futuros são abençoados. Gritamos com ousadia e fé: o Senhor lutou por nós e nós vencemos. O sangue de Jesus falou e o veredito é vitória. Nenhuma arma, nenhuma feitiçaria, nenhuma maldição, nenhum demônio, nenhuma força do inferno pode prevalecer contra nós. Vitória é nossa linguagem. Triunfo é nosso testemunho. A cruz é nossa bandeira. E Jesus Cristo é nosso eterno Rei da Glória. Ó fogo consumidor, Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que cavalga sobre as asas do vento e faz de seus ministros chamas de fogo. Nós nos curvamos diante da tua glória esta noite. Levantamos nossas mãos e clamamos: Pai, veste-nos com teu manto de fogo. Que esta noite se torne uma noite de combustão divina, onde tudo o que não é de ti queima até as cinzas e tudo o que foi ordenado por ti seja restaurado com poder em porção dobrada. Ó Deus, tu és o mesmo ontem, hoje e para sempre. Fizeste chover fogo nos dias de Elias e trovejaste contra os exércitos de Faraó. Troveja novamente, Senhor. Que o fogo do Espírito Santo desça sobre nossos lares, nossos corpos, nossas mentes e nossas famílias. Que toda fortaleza se derreta nas chamas da tua presença. Que este fogo queime todo arquivo satânico onde nossos nomes foram escritos. Todo altar de feitiçaria onde nosso destino foi trocado, todo pergaminho demoníaco que carrega nossa dor passada. Pai, estamos diante de ti como altares vivos clamando por restauração. Que o fogo do Senhor caia sobre nós. Queima o medo, a depressão, o atraso, a doença e a vergonha. Que cada parte do nosso ser se torne ouro purificado aos teus olhos. Que as vestes velhas de dor sejam consumidas, e que novas vestes de vitória nos vistam no Espírito. Tua palavra diz em Zacarias 2:5, pois eu, diz o Senhor, serei para ela um muro de fogo ao redor, e serei a glória no meio dela. Ó Senhor, sê esse muro de fogo ao nosso redor. Cerca nossos lares, nossos portões, nossos filhos, nossos planos, nosso futuro. Que todo poder demoníaco que tentar atravessar esse muro seja queimado pelas chamas divinas. Que o fogo da proteção nunca cesse. Um fogo de noite e um escudo de dia. Decretamos esta noite que toda a presença demoníaca que entrou durante a noite, através de sonhos, palavras, toques, linhagens, seja consumida. Toda flecha de feitiçaria disparada em nossos corpos, saia e retorna ao remetente pelo fogo. Todo espírito de enfermidade, opressão, confusão, tormento e pesadelos seja assado na fornalha do Espírito Santo. Ó Deus de Elias, que teu fogo responda novamente. Que os altares de Baal sejam queimados. Que todo espírito de Jezabel perca seu trono. Que as alianças malignas de espíritos marinhos e espíritos de Piton se dissolvam em fumaça. Que as nuvens escuras que pairavam sobre os destinos evaporem pelo calor divino. Decretamos que toda jaula demoníaca está derretendo, toda fechadura maligna está quebrada, toda porta de prisão está aberta. Tua palavra declara em Amós 9:11, naquele dia, levantarei o tabernáculo caído de Davi, e repararei as suas brechas, e levantarei as suas ruínas, e o edificarei como nos dias da antiguidade. Pai, que esse poder de restauração flua agora. Que as ruínas de casamentos desfeitos sejam reconstruídas. Que as ruínas da fé perdida sejam revividas. Que as ruínas de sonhos esquecidos sejam despertadas. Que as ruínas de ministérios esmagados sejam restauradas em glória 7 vezes maior. Clamamos pelo fogo da renovação. Clamamos pelo fogo da recompensa. Clamamos pelo fogo da troca divina. Cinzas por beleza, luto por alegria, abatimento por louvor. Senhor Jesus, tu és o fogo do ourives. Refina-nos até que a escória se vá e apenas teu reflexo permaneça. Purifica as raízes de nossas famílias. Que o fogo da purificação geracional se mova para trás no tempo e destrua toda a maldição que percorreu a linhagem. Que ele consuma todo altar de cativeiro ancestral e o substitua pelo altar de Cristo, selado em vitória eterna. Em Ageu 2:9, tu disseste, a glória desta última casa será maior do que a da primeira. Então decretamos, nossos últimos dias transbordarão com maior glória.
O que foi perdido em anos de atraso retornará de forma multiplicada. Os anos que o gafanhoto, o pulgão e a lagarta comeram serão restaurados pelo sopro de Deus e pelo fogo do seu Espírito. Profetizamos restauração de força. Onde a fraqueza habitava, que o poder se levante. Restauração de uma mente sã. Onde o tormento habitava, que a paz reine. Restauração de riqueza. Onde a pobreza governava, que a abundância divina transborde. Restauração de destino. Onde a confusão pairava, que a direção e o domínio surjam. Que o fogo consumidor do céu queime através de todo cativeiro financeiro, todo problema de saúde, todo ciclo demoníaco, toda armadilha satânica. Que o fogo brame contra as maldições proferidas com inveja. Que o fogo brame contra as palavras ditas com ódio. Que o fogo brame contra os altares invejosos que lutaram contra nossa ascensão. Que tudo o que foi roubado em segredo seja trazido à luz pelo fogo. Clamamos para que o manto de fogo da restauração repouse sobre nossas cabeças. Que ele caia como o manto de Elias caiu sobre Eliseu, uma porção dobrada de unção divina. Ó Espírito de Deus, acende-nos novamente. Acende nossa fé. Acende nosso propósito. Acende nossa vida de oração. Acende nosso chamado. Onde a chama da oração esfriou, que ela arda novamente. Onde o óleo da intercessão secou, que ele transborde novamente. Onde a fé tremia, que ela ruja com ousadia mais uma vez. Que o manto de fogo nos capacite a falar com autoridade. Que ele faça os demónios fugirem à nossa voz. Que ele abra portas que nenhum homem poderia abrir. Que ele silencie as vozes do escárnio, o riso dos inimigos, os sussurros da serpente. Quando orarmos, que o fogo responda. Quando adorarmos, que o fogo desça. Quando falarmos, que a terra trema sob a unção da restauração. Pai, que cada batalha se transforme em um testemunho. Que cada dor se transforme em poder. Que cada perda se torne uma plataforma de lançamento para a promoção. Que cada estação da meia-noite dê à luz a uma aurora de glória. Ó Senhor, cobre-nos agora em chamas de paixão inextinguível. Que nossas vidas irradiem tua luz. Que as pessoas que um dia duvidaram de nós testemunhem nossa ascensão. Que o próprio sol que tentou nos enterrar se torne a plataforma de nossa manifestação. Pelo sangue de Jesus, ordenamos, todas as bênçãos dispersas, reúnam-se pelo fogo. Todas as oportunidades enterradas, ressuscitem pelo fogo. Toda virtude perdida, retorne pelo fogo. Todos os dons espirituais, reativem-se pelo fogo. Todas as portas abertas, permaneçam abertas pelo fogo. Decretamos que a restauração não será parcial, mas total. Do topo de nossas cabeças às plantas de nossos pés. Da fundação de nossas famílias ao futuro de nossas gerações. Tudo se alinha com a palavra de Deus. E Pai, que este manto permaneça. Que ele repouse sobre nós enquanto seguimos em frente. Que ele fale por nós nos reinos invisíveis. Que ele nos defenda quando dormimos e nos guie quando nos levantamos. Que ele libere novos milagres diariamente. Que este fogo nunca se apague. Erguemos nossas vozes e gritamos com fé: fogo de Deus, restaura-me completamente. Fogo do Espírito Santo, queima todo vestígio do mal. Fogo, Senhor, restaura tudo o que foi roubado pelo fogo. Que os céus registrem este decreto. Que os anjos o selem. Que o Espírito Santo o confirme. E que todo demoníaco saiba, estamos envoltos no manto de fogo da restauração e não seremos abalados. Pois o Senhor é nossa força, nossa fortaleza, nosso fogo consumidor e nosso eterno restaurador. E esta noite, a chama falou. Estamos restaurados, redimidos e reacendidos para sua glória. Ó Senhor, nosso Redentor e Rei. Quão majestoso é o teu nome em toda a terra. Tu que cavalgas sobre as asas do vento. Tu que te cobres de luz como de um manto. Permanecemos maravilhados com a tua majestade. Esta noite, nossos corações se elevam em ação de graças.
Nossas almas magnificam o Senhor que lutou por nós, nos livrou e nos coroou com vitória. Pai, Tu transformaste nosso pranto em dança. Substituíste nossas cinzas por beleza. Cobriste-nos com o manto de louvor em vez do espírito de abatimento. Tiraste-nos do poço do desespero e colocaste nossos pés sobre a rocha dos séculos. E nós dizemos aleluia, pois o Senhor Deus Onipotente reina. Erguemos nossas vozes não com medo, mas em triunfo. Pois os inimigos que antes nos cercavam foram dispersos por Tua glória. A escuridão que antes nos perseguia fugiu ao brilho da Tua aparição. As tempestades que rugiam em torno de nossas almas se curvaram à voz do Mestre que diz: acalma-te, aquieta-te. Pai, Tu és o mesmo Deus que quebrou as correntes de Paulo e Silas na hora da meia-noite. Tu és o mesmo Deus que abriu o mar vermelho para Moisés, que fechou a boca dos leões para Daniel, que enviou fogo por Elias, que ressuscitou Lázaro do túmulo. Tu ainda és o mesmo Deus hoje, movendo montanhas, curando feridas e restaurando destinos. Nós te adoramos porque Tu não mudaste. Tua misericórdia dura para sempre. Tua aliança permanece inquebrável. Tuas promessas não podem falhar. Tua glória enche os céus e inunda nossos corações. Tu és a canção que cantamos e o ar que respiramos. Ó Senhor, que a Tua glória encha a atmosfera agora. Que a fragrância da Tua presença sature cada espaço. Que o óleo de alegria seja derramado sobre toda a alma cansada. Que a chuva de refrigério desça sobre todo coração seco. Que os rios de água viva fluam mais uma vez. Pois Tu disseste em Abacuque 2:14, a terra se encherá do conhecimento da glória do Senhor, como as águas cobrem o mar. Que essa glória cubra cada ouvinte agora. Que ela repouse em seus lares, sobre seus filhos, sobre suas famílias, sobre seu trabalho, sobre seu destino. Que a glória do Senhor substitua o resíduo da guerra. Que a paz divina substitua todo vestígio de batalha. Agradecemos-te, Senhor, pelas vitórias invisíveis. Agradecemos-te pelas correntes que se quebraram em silêncio. Agradecemos-te pelos anjos que nos cercaram quando não os víamos. Agradecemos-te pelos momentos em que deveríamos ter caído, mas Tu nos carregaste. Agradecemos-te pelas orações que esquecemos de fazer, mas que Tu respondeste. Agradecemos-te pelas tempestades que nem sabíamos que Tu paraste antes que nos tocassem. Ó Senhor, Tu és belo além da descrição, maravilhoso demais para palavras. Teu poder não tem fim. Tua sabedoria não pode ser perscrutada. Tua compaixão alcança o poço mais profundo. Quando outros desistiram de nós, Tu nos levantaste. Quando o mundo se afastou, Tu nos chamaste pelo nome. Quando o inimigo acusou, Tu defendeste. Quando a maldição falou, Tu a silenciaste com Teu sangue. O sangue de Jesus fala mais alto que a feitiçaria, mais alto que as maldições, mais alto que o medo, mais alto que toda a voz demoníaca que um dia sussurrou derrota. O sangue fala misericórdia. O sangue fala vitória. O sangue fala redenção. O sangue fala cobertura eterna. E assim, damos graças, ó Deus, pelo sangue que ainda fala. Damos graças pela cruz que ainda permanece. Damos graças pela palavra que nunca falha. Damos graças pelo Espírito que ainda queima. Que a Tua glória, ó Senhor, se mova como ondas de fogo vivo, tocando os corações quebrantados, levantando os cansados, renovando os fatigados. Que a Tua glória batize os corações que foram esmagados. Que o Espírito do Deus vive sopre sobre os ossos secos mais uma vez. Que os destinos que jaziam em silêncio ganhem vida. Que os dons que foram enterrados sob o medo se levantem novamente. Decretamos, Senhor, que Tua presença agora preenche cada canto do nosso ser. Estamos cercados por Tua paz. Estamos imersos em Tua luz. Estamos ofuscados por Teu fogo. Estamos escondidos em Tua misericórdia e estamos saturados em Tua glória. Ó Senhor, restaura a alegria da salvação a todo coração cansado. Que canções de vitória ecoem no lugar de velhas lágrimas. Que o riso retorne àqueles que um dia choraram. Que o óleo de regozijo transborde como rios.
Pois Isaías 61:7 declara: em lugar da vossa vergonha, tereis dupla honra, e, em lugar da afronta, exultareis na vossa porção. Por isso, na sua terra possuirão o dobro. Reivindicamos essa palavra agora: dupla honra, dupla restauração, dupla alegria, dupla força, dupla glória. Cada ferida recebe dupla cura. Cada perda, dupla recompensa. Cada atraso, dupla recompensa. Cada tristeza, duplo riso. Que cada casa que houve agora seja preenchida com o peso tangível da tua glória. Que a paz de Deus que excede todo entendimento guarde cada coração e mente em Cristo Jesus. Que anjos caminhem por cada cômodo, carregando cura em suas asas e luz em suas mãos. Que a fragrância do céu permaneça, suave, mas poderosa, declarando que Deus está aqui. Ó Pai, que a tua glória flua deste momento para cada hora que virá. Que ela siga cada ouvinte em seus sonhos, em suas manhãs, em suas batalhas diárias. Que o mesmo poder que quebrou correntes continue a abrir novas portas. Que a mesma luz que expôs a escuridão continue a guiar o caminho à frente. Que haja restauração sem medida. Que haja favor sem limite. Que haja paz sem fim. Que haja alegria que não pode ser roubada. Ó Senhor, elevamos nossos corações como incenso diante de Ti, gratos, reverentes, ardendo de amor. Tu és o autor e consumador de nossa fé. Tu és aquele que ordena as tempestades que cessem. Tu és o Deus que se assenta entronizado acima do dilúvio. E esta noite, Tu estás entronizado em nossos corações mais uma vez. Que a Tua glória nunca se aparte de nós. Que o Teu fogo nunca se apague. Que a Tua paz nunca seja interrompida. Que a Tua presença nunca se torne distante. Enquanto continuamos nesta atmosfera, que cada ouvinte sinta ondas de força lavando sobre si, energia divina renovando seu espírito, calma celestial se estabelecendo sobre sua mente e santa alegria brotando de dentro. Porque Tu, ó Senhor, estás aqui na quietude e no fogo, no trovão e no sussurro, na batalha e na paz. Tu és o Alfa e o Ômega. Tu és o princípio e o fim. Tu és a vitória e a recompensa. Tu és a luz eterna que nenhuma escuridão pode vencer. Agradecemos-te, Senhor, por tudo o que fizeste e por tudo o que ainda estás fazendo. Pois Tu não terminaste. A história continua. Os milagres ainda estão se desdobrando. Os testemunhos ainda estão se formando. As vitórias ainda estão se manifestando. E enquanto a glória flui como um rio sem fim, permanecemos maravilhados, com as mãos levantadas, corações rendidos, vozes sussurrando: sê glorificado, ó Senhor. Venha o Teu reino. Seja feita a Tua vontade e que a Tua glória encha a terra para todo o sempre. Ó Senhor dos exércitos, comandante dos exércitos celestiais, levanta-te e dispersa todo inimigo que declarou guerra contra o Teu povo. Erguemos nossas vozes diante do Teu trono e invocamos o precioso sangue de Jesus sobre cada lar, cada alma, cada destino sob ataque esta noite. Deus poderoso, Tu disseste em Êxodo 14:14, o Senhor lutará por vós, e vós vos calareis. Então, nós nos calamos, mas liberamos nossa fé, sabendo que Tu estás derrubando toda a mão maligna estendida contra nós. Pai, levanta-te em Teu fogo. Que toda emboscada espiritual seja exposta. Que toda maldição oculta seja descoberta. Toda palavra proferida em lugares escuros contra Teus filhos, ordenamos que se volte contra quem enviou em nome de Jesus. Todo altar de feitiçaria que carrega nosso nome, enviamos o fogo do Espírito Santo para queimá-lo até as cinzas. Senhor, Tu disseste em Deuteronômio 33:27, o Deus eterno é o Teu refúgio, e por baixo de Ti estão os braços eternos. Ele expulsará o inimigo de diante de Ti. Então agora, ó Deus, expulsa todo inimigo, o visível e o invisível. Expulsa as redes de feitiçaria, os vigias demoníacos e os espiões espirituais enviados contra nossas vidas. Pelo Teu poder, quebra toda maldição geracional e padrão demoníaco que se repete em nossa linhagem. Todo espírito de Jezabel tentando controlar, manipular e destruir destinos, nós te lançamos por terra.
Todo espírito de Piton que sufoca a vida de oração, solta o teu domínio agora, em nome de Jesus. Toda a aliança marinha que roubou a paz, decretamos uma desconexão divina pelo sangue de Jesus. Todo sonho mau, toda troca satânica, todo espírito imundo de monitoramento seja destruído pelo fogo. Pai, Tu és o homem de guerra, o Deus que troveja do céu. Que teu relâmpago atinja toda a fundação satânica. Que tua voz brame contra os inimigos de teus filhos. Pois tu declaraste em Naum 1:9, a aflição não se levantará pela segunda vez. Nós nos firmamos nessa promessa, ó Deus. Os mesmos ataques não retornarão. Os mesmos demónios não revisitarão. A mesma enfermidade não reaparecerá. Os mesmos fracassos não se repetirão. Ó Senhor, levanta-te e que teus inimigos sejam dispersos. Que aqueles que odeiam o teu povo fujam da tua presença. Libramos as flechas do juízo divino contra todo espírito de atraso, confusão e estagnação. Anulamos todo o verdito satânico. E ordenamos que a vitória se manifeste agora, no nome poderoso de Jesus. Pai, envia teus anjos de guerra, Miguel, Gabriel e a hoste celestial, para lutar no reino espiritual. Que haja trovão no acampamento do inimigo. Que haja confusão em sua comunicação. Que haja paralisia em suas operações. Decretamos a reversão divina. Toda maldição retorna ao seu remetente. Todo plano do ímpio é destruído antes que se manifeste. Todo o demoníaco que tocou no que nos pertence, solte e fuja agora pelo sangue de Jesus. Senhor, como lutaste por Israel, luta por nós esta noite. Como livraste Daniel dos leões, livra-nos das armadilhas demoníacas. Como fechaste a boca da serpente no Éden através da semente da mulher, esmaga a cabeça de todo espírito de serpente que trabalha contra nós. Erguemos nossas mãos e declaramos, a batalha pertence ao Senhor, e a vitória pertence a seus filhos. Que nossos nomes sejam escritos no livro do livramento divino esta noite. Que nossas vidas sejam seladas no sangue do Cordeiro. Que nossos inimigos testemunhem nossa ascensão e que a glória de Deus silencie suas acusações. Porque cremos, declaramos, Deus está lutando por mim e nenhum poder pode se opor a mim. Pai Celestial, erguemos nossas vozes como teus filhos e filhas, cobertos pelo sangue de Jesus, em pé em sol sagrado, vestidos com tua armadura de luz. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará e toda língua que se levantar contra nós em juízo, nós agora a condenamos. Decretamos que as batalhas do Espírito, os conflitos da alma e as flechas do inimigo são derrotados neste exato momento pelo fogo do Deus vivo. Ó Senhor, falamos aos reinos invisíveis. Que haja vitória. Ordenamos que a luz brilhe onde a escuridão tentou se esconder. Decretamos paz onde havia tumulto. E ordenamos a ordem divina onde a confusão reinou. Toda a agenda demoníaca, todo espírito de feitiçaria, toda serpente antiga que se enrolou em torno de destinos, nós a cortamos pela espada do Espírito. Senhor Jesus, Tu és o poderoso libertador, o leão da tribo de Judá. Ruge contra os poderes que rugiram contra nós. Que os tronos da iniquidade caiam. Que os governantes das trevas tremam. Que os planos escritos em pergaminhos satânicos sejam apagados pelo sangue do Cordeiro. Tua palavra declara em Isaías 49:25, pois eu contenderei com aqueles que contendem contigo, e salvarei os teus filhos. Pai, contende com os espíritos que contendem com a nossa paz. Luta contra os governantes invisíveis que guerreiam contra o nosso progresso. Que o espírito de estagnação, atraso e retrocesso seja permanentemente quebrado. E novamente, tua palavra diz em Miqueias 5:9, a tua mão se levantará contra os teus adversários, e todos os teus inimigos serão exterminados. Ó Senhor, levanta nossas mãos em poder esta noite. Que todo adversário que se opôs ao nosso propósito seja exterminado. Cortado da influência, cortado do acesso, cortado da vitória. Decretamos e declaramos pela autoridade do nome de Jesus Cristo que toda a rede demoníaca que monitora nosso progresso é dispersa por confusão divina. Todo espelho maligno que reflete nossa imagem em pactos de feitiçaria é estilhaçado sem reparo.
Todo portão satânico que bloqueia nosso destino se abre agora pela força do fogo celestial. Ó Deus, levanta-te e estabelece-nos em domínio divino. Não seremos mais vítimas. Somos vitoriosos. Não nos curvaremos mais sob a opressão. Erguemo-nos em autoridade do reino. O mesmo poder que ressuscitou Jesus dos mortos agora vivifica nossas vidas, nossas famílias, nossas finanças e nosso destino. Pai, que a unção da restauração divina caia agora. Tudo o que foi roubado, atrasado, enterrado ou enjaulado, que seja liberado de volta 7 vezes mais. Todo altar que carrega nosso nome injustamente, nós o substituímos pelo altar de Jesus Cristo. Toda voz que clama maldições, seja silenciada pelo sangue que fala coisas melhores. Decretamos esta noite que nossos inimigos tropeçarão e cairão. Pois o Salmo 27, 2 diz: Quando os malfeitores vieram contra mim para devorar minha carne, meus inimigos e adversários, eles tropeçaram e caíram. Que esse seja o nosso testemunho, Senhor. Que nossos inimigos caiam em suas próprias covas. Que suas armadilhas se voltem contra eles. Que todo feitiço de bruxaria seja revertido, toda tempestade demoníaca seja acalmada e toda maldição se transforme em uma bênção divina. Permanecemos firmes e declaramos que somos intocáveis. Somos inabaláveis. Somos vitoriosos em Cristo. O sangue de Jesus sela nossa vitória. O fogo do Espírito Santo nos cerca. A voz do Senhor vai adiante de nós. E nenhum poder maligno pode prevalecer.